Na AliExpress ele custa em média R$ 1.998, seguido com a Shopee com até R$ 2.500. O Core i9-9900K é um sonho em desempenho, não em custo acessível. Olá, seja mais do que bem-vindos, esse é o seu canal de especificações técnicas com relatórios toda semana. A máquina conta com 8 núcleos, 16 threads, um clock base de 3.6 e no Max poderão chegar a 5.0 GHz. E tudo isso com um TDP relativamente baixo de 95. Porém, pode ser convertido dependendo do clock boost, ou seja, ele pode aumentar mediante o jogo ou programa que você estiver utilizando. O limite máximo de memória RAM é de 128, seguido de DDR4, trabalhando em até 2666 MHz. Mais uma vez, ele também pode ser convertido mediante a placa-mãe que você for utilizar. Com o suporte ao DirectX UHD Graphics 630, capaz de rodar alguns vídeos em 4K em 60 Hz e, logicamente, o suporte também ao DirectX 12.0. O socket da máquina é o 1151 e o chipset compatível é o H310. Há uma necessidade de você utilizar o Z370 ou o Z390. O H310, o H110 são chipsets de entrada, não são para você utilizar com esses tipos de processadores. Aí é que tá quando você começa a perder desempenho. O gráfico 630 do Core i9 é um vídeo relativamente interessante para a máquina em si. E só para a gente ter um ponto base, vamos colocar aqui o Radeon RX Vega 7. Mesmo ser uma arquitetura completamente diferente e baseada em 7 nanômetros contra os 14 do Core i9 referente ao gráfico 630, vale a pena a gente dar uma olhadinha. O HD gráfico 630 do Core i9 fica com 425 pontos no mínimo, 479 pontos no médio e no Max chegando a 534 pontos. A gente finaliza basicamente aqui. Já o Radeon RX Vega 7 fica com 570 pontos no mínimo, 1.167 pontos no médio e, por fim, 1.420 pontos no Max. Lembrando mais uma vez que a arquitetura é completamente diferente e o clock Max do Vega 7 pode chegar em até 1.800 MHz contra os 1.150 do Core i9, utilizando logicamente o gráficos HD 630. Em comparações, temos o Ryzen 5 5600G, uma das máquinas mais interessantes aqui das opções Ryzen, ficou com 596 pontos no single core e já no multicore com 4.537 pontos. Já o Core i9 fica com 630 pontos no single core e no multicore detonando aqui com 4.749 pontos aqui no multicore. Agradeço a todos vocês, não se esqueça de se inscrever, esse canal aqui é unicamente indicado para você que ainda tem dificuldade com relação a chipset, uma série de outras coisas que está acontecendo na sua máquina aí, ou quem sabe o futuro upgrade. Então vale muito a pena você estar fazendo a sua inscrição, vem fazer parte, não se esqueça também de curtir esse vídeo, é um vídeo bem diferenciado, um canal bem diferenciado, vale muito a pena você fazer a sua inscrição, a gente sempre vai estar juntos.